Ô, Jets, homem, deixa eu contar uma piada sem graça a você, deixa de... Foi nem piada, uma aconteceu comigo, ó. Eu tava aprendendo a dirigir, olha só o que aconteceu. Aí eu vou fazer eu e o instrutor, tá certo? Pronto, seu Zé, eu faço o quê? Passa a primeira e saia. Vai lá, é só isso, é? É. Homem, eu não acredito não, é mesmo, é? É, homem, eu não tô dizendo, vamos logo. Pronto, liga, né? Passa primeiro e sai, né? Eu aprendi, seu Zé.